Estadual de Campinas recebe a todos para a cerimônia de abertura do segundo Fórum Construindo Vidas Despatologizadas, que é organizado pelo Fórum Pensamento Estratégico, PENSES, pelo REPENSE, Grupo de Estudos sobre Patologização, Intolerância e Discriminação, e pelo Despatologiza, Movimento pela Desatologização da Vida. Nas sociedades ocidentais, é crescente a translocação para o campo médico de problemas inerentes à vida, com a transformação de questões coletivas de ordem social e política em questões individuais biológicas. Tratar questões sociais como se biológicas iguala o mundo da vida ao mundo da natureza. Isentam-se de responsabilidades todas as instâncias de poder em cujas entranhas são gerados e perpetuados tais problemas. Reduzida a vida a seu substrato biológico, de modo de todo o futuro está irremediável e irreversivelmente determinado desde o início. Está preparado o terreno para a medicalização, ideário em questões sociais que são apresentadas como decorrentes de problemas de origem e solução no campo médico. Especificamente, em relação à patologização da vida de crianças e adolescentes, ocorre a articulação com a medicalização da educação na invenção das doenças do não aprender e com a medicalização do comportamento. A medicina afirma que os graves e crônicos problemas do sistema educacional seriam decorrentes de doenças que ela, a medicina, seria capaz de resolver. Cria, assim, a demanda de seus serviços, ampliando a medicalização. Todos os aspectos da vida, em toda a sua sanidade e sua saudável insanidade, serão tomados de assalto e transformados em transtornos mentais, segundo o Códex, ou a Bíblia da Associação Americana de Psiquiatria, Manual Diagnóstico e Estatístico de Transtornos Mentais, o DSM. Sexualidade, desejos, sonhos, lutas, tudo será objeto da busca de padronização e homogeneização, que retira a vida de cena, restando apenas defeitos e doenças. No Brasil, esse movimento para trás adubará o solo para os ataques à política de saúde mental em perspectiva antimanicomial, com o ressurgimento de manicômios e processos autodenominados terapêuticos que mais se assemelham a castigos medievais. Daí em diante, a patologização da vida ocorrerá em uma assombrosa espiral, culminando na epidemia de diagnósticos de transtornos mentais que assola o mundo contemporâneo. Temos à nossa frente uma grande tarefa coletiva: resistir a esses processos que patologizam a vida, retirando-a de cena. Esta é uma resistência científica, ética e política. Reinventar a vida, reencantar a vida. Para compor a mesa de abertura deste fórum, convidamos o professor doutor Júlio César Adler Neto, coordenador do Fórum Pensamento Estratégico PENSES da Unicamp. Paulo Bonilha, coordenador da área de saúde da criança e aleitamento do Ministério da Saúde. Rosângela Vilar, Despatologiza, Movimento pela Despatologização da Vida. Pedro Tourinho, do Sindicato dos Médicos de Campinas e Região, Sindimed. Sueli Castal de Ortiz da Silva, da Comissão Gestora do CRP06, subsede de Campinas. Patrícia Guimarães, representando o CRP02 do Conselho Regional de Psicologia de Pernambuco.
E professora doutora Maria Aparecida Afonso Moisés, Unicamp e Despatologiza, Movimento pela Despatologização da Vida. Por gentileza, as autoridades podem se acomodar. Registramos e agradecemos a presença da senhora Tânia Marcucci, coordenadora da área da saúde da criança e do adolescente da Secretaria Municipal da Saúde. Agradecemos também a presença dos professores, funcionários e alunos da Unicamp e demais convidados. Neste momento, então, convidamos a professora da FCM Unicamp, membro Despatologiza, Movimento pela Despatologização e organizadora deste fórum, professora doutora Maria Aparecida Afonso Moisés, para fazer uso da palavra. Bom dia a todos e todas. Eu quero iniciar dando as boas-vindas a todos vocês e dizendo da honra que é estar recebendo vocês aqui para esse evento e da nossa alegria e tristeza por estarmos fazendo mais este evento, né? Alegria por estarmos mantendo a potência de atuar e de estarmos continuando a discutir, a refletir, a incomodar, né? Acho que principalmente a incomodar, né? Não deixando que durmam tão tranquilos. Né? E uma tristeza por ainda estarmos precisando fazer essas discussões. Né? Eu acho que esse evento ele tem uma marca bastante forte em relação aos eventos anteriores que nós organizamos, que é uma ampliação e um aprofundamento da visão. A gente mantém as discussões sobre a patologização da vida de crianças e adolescentes, que acontece especialmente em relação aos negando que existam diferentes modos de aprender, né? E negando que a gente precisa se descomportar, né? Querendo que todos sejamos absolutamente uniformes, padronizados, homogeneizados, submissos, submetidos. Né? Mas a gente ampliou para a discussão de outras esferas da vida que vêm sendo violentamente atacadas por esse processo de patologização, sem dúvida, a serviço de um processo fascista, não dá para usar outra palavra, que vem atacando todos os campos da vida. Então, é o campo da sexualidade que vem sendo violentamente atacado, é a luta antimanicomial que vem sendo violentamente atacada, é o próprio sistema único de saúde, são as mulheres que vêm sendo atacadas, enfim, todas as diferenças, todas as conquistas que tivemos no sentido de acolher, respeitar e valorizar diferenças, vêm sendo atacadas. E esse evento marca, mais uma vez, uma resistência. É bom saber que cada vez somos mais fortes juntos. E é uma resistência que é científica, é ética e é política. E a gente precisa, sim, resistir em nome da vida, em nome da nossa própria vida. Se não defendemos a vida do outro que está ao nosso lado, se somos coniventes com a eliminação do outro, somos coniventes com a nossa própria eliminação. Nós mesmos estamos fazendo a nossa própria eliminação. Ontem eu estava pensando um pouco, assim, um pouco na história, né? A minha própria história, que é como é que eu fui... Como é que eu cheguei aqui? Né? E eu, nesse momento, eu tenho que agradecer todo o apoio do Júlio, da Adriana, da Denise, da Maria Luísa, que tem dado todo o apoio para a organização desses eventos. Eu agradeço todo o apoio da Unicamp, que sempre me apoiou em todos os momentos em que eu precisei de um apoio institucional, inclusive nos momentos em que eu fui atacada por estar assumindo essas posições. Então, eu quero publicamente agradecer esses apoios e essa força. Mas eu estava pensando assim, como é que eu fui
me constituindo esse sujeito tão implicante e implicada com a vida, né? Tão comprometida com as lutas, tão comprando briga mesmo, me incomodando, né? E eu acho que eu percebo que eu comecei a me constituir assim. Desde pequenininha, né? Numa família em que o respeito e o acolhimento das diferenças sempre foi ensinado, sempre foi fundamental, e onde eu cresci ouvindo que, olha, você pode tudo o que você quiser, e a gente está junto, e a gente se orgulha de você, vamos embora, né? Então, acho que é assim que eu fui me constituindo, e eu lembro de uma coisa que sempre me marcou, né? Que foi, eu nasci e cresci em uma família de árabes comerciantes, né? E desde pequena, eu e todas as minhas irmãs ouvíamos sempre... lutem muito, lutem por tudo aquilo que vocês acreditam, corram atrás dos sonhos, das utopias, e nunca façam comércio da vida, das suas vidas e das profissões. Então, isso a gente sempre ouviu muito. E eu ainda era adolescente quando eu falei que talvez eu fizesse medicina, e eu ouvi do meu pai... que ele sentia muito orgulho se eu fizesse medicina, mas ele sentiria orgulho se eu não fizesse comércio. Né? Mais tarde, eu fui ver que eu venho repetindo isso de um modo talvez mais acadêmico, dizendo que medicina não é mercado, saúde não é mercadoria, principalmente que a vida não é mercadoria. Então, eu acho que isso correu muito forte ontem para mim, e eu quero agradecer a eles, porque eu estou aqui. E eu só estou aqui por eles. E quero agradecer para a Cecília também, que me suporta, me constitui, me ajuda. Obrigada, gente. Eu só queria dizer que a gente vai marcando esse evento, logo depois da mesa de abertura, eu vou ler uma moção para a Câmara de Campinas, porque nesse fascismo que eu estava falando, hoje à noite será votado um projeto de lei que muda a lei orgânica do município e que tenta proibir que se fale sobre gênero. Não existe homem e mulher. Não só nas escolas, mas na cidade de Campinas. Considerando que essa Câmara já fez uma moção de repúdio a Simone de Beauvoir, que é um motivo de vergonha, mas tem uma moção à Câmara para que pense um pouquinho, e a gente vai ler logo depois, para ser levada ainda hoje. E também, amanhã, nós vamos apresentar uma moção que a gente pode sintetizar em fica-tica. A luta antimanicomial, a reforma psiquiátrica, o Sistema Único de Saúde estão em risco enorme. Acho que todos devem estar sabendo que tem uma pressão enorme da Associação Brasileira de Psiquiatria, que com certeza não representa os psiquiatras brasileiros, no sentido de que o coordenador de saúde mental, Roberto Ticanori, seja substituído por alguém indicado por esta associação. Então, tem um movimento, eu estou convidando vocês a entrarem nesse movimento, que é Fica Ticanori, e a gente vai apresentar a moção amanhã, depois da fala do Paulo Amarante sobre a luta antimanicomial. Obrigada, gente. Neste momento, convidamos a senhora Patrícia Guimarães, representante do CRP02, conselheira regional de psicologia de Pernambuco, para fazer uso da palavra. Bom dia, é uma enorme satisfação estar nesse momento aqui.
Eu queria agradecer a todos, inclusive a Cida, pelo convite, a todos da Unicamp, a todos da mesa também, e dizer que Pernambuco está na luta pela despatologização da vida. Conseguimos agora criar um GT, um grupo de trabalho no Conselho Regional de Psicologia, que trata desse assunto. E estamos também fazendo o nosso segundo encontro, despatologizando a vida, construindo vidas despatologizadas lá, agora dia 26, inclusive com audiência pública também no dia 25, tentando implantar o protocolo do metilfenidato também no estado de Pernambuco. Então, eu quero agradecer essa oportunidade de estar aqui convidando vocês para esse evento. Neste momento, convidamos a Sueli Castaldi Ortiz da Silva, da Comissão Gestora do CRP 06, subsede de Campinas. Bom dia a todos e todas. O Conselho Regional de Psicologia, como um todo, né, e especialmente a nossa subsede aqui, tem tentado estar muito perto desse movimento dos patologiza, né? E sempre que a gente pode, a gente tenta contar um pouco para vocês que esse não é um tema que a gente pensa isoladamente, a gente tenta incluir de uma maneira transversal em cada um dos espaços que a gente ocupa, né? E a gente também procura trazer pessoas junto com a gente, como a Rosângela, que está aqui do meu lado, parceira, colaboradora, muito presente, né? E que nos alimenta de todas as informações, né? Então, para a gente é muito importante estar aqui. A gente tem, inclusive, um grupo de trabalho da educação que pensa isso a nível estadual. Nós duas participamos, né? E a nossa preocupação também é muito grande nesse sentido, né? O que que a gente tem condição de fazer para não ficarmos só observando e lamentando, mas também propiciando espaço de reflexão e intervindo de uma maneira mais ativa, né? Quando a Cida fala do depoimento pessoal dela, né, de apoio familiar, de desde sempre ter recebido essa condição de ser quem ela é, me vem de imediato um pensamento que é, e quem não tem? E quem não teve? E quem está hoje na posição de precisar levar o filho com 2 anos para o consultório, né? Porque toda uma sociedade diz que está errado pensar daquele jeito, os valores estão completamente contaminados com tudo que a gente já conhece, né? Então, fica essa preocupação, né? De que maneira a gente vai, então, construir esse outro olhar, essa referência que nem todos tiveram, né? E fazer esses encaminhamentos na política pública e ocupar cada espaço que a gente puder. Então, gostaria de convidar vocês a participar com a gente aqui na subsede, serão muito bem-vindos. Os nossos eventos não são só para psicólogos, né? Então, é sempre uma chamada aberta. E quem quiser participar, fica aqui também uma dica, que dentro do nosso site tem lá um campo de inscrição para receber os convites dos nossos eventos, que é boletim. Qualquer pessoa pode entrar lá e passa a receber o nosso mailing, tá bom? Muito obrigada e bom evento. Do Sindicato dos Médicos de Campinas e Região, convidamos Pedro Tourinho para fazer uso da palavra. Bom dia a todas, a todos. Quero começar aqui saudando os nossos colegas da mesa, Paulinho, professora Cida, todos os presentes aqui que já são colegas de luta aí há um tempo bom. Muito brevemente, quero ressaltar a importância dessa atividade neste momento do Brasil, de Campinas particularmente, porque, feita a professora Cida falou, a gente experimenta neste preciso momento uma agudização muito profunda de todos os movimentos que buscam, de alguma forma, impedir a manifestação plena da diversidade, da pluralidade das personalidades, dos indivíduos. A gente realmente tem visto a Câmara de Campinas dar uma série de demonstrações muito vergonhosas, mas também outros espaços políticos importantes, como o Congresso Nacional, com o projeto 77-2015, lá do Eduardo Cunha, que atenta diretamente contra... 77, não, perdão, estou confundindo o número. 77 é outro, stand de projeto.
que atenta diretamente contra o direito da mulher no atendimento à violência sexual, né? Aquele projeto muito retrógrado, muito violento. E falar disso aqui é importante porque, apesar da gente estar tratando, se você fosse assim, extremamente rigoroso e estreito, de uma temática um pouquinho diferente, quando a gente fala das opressões de gênero, das opressões à diversidade e à despatologização da vida propriamente dita, a gente entende que esse tipo de movimento ele vem mais ou menos no bojo da mesma onda, que é uma onda ultraconservadora que, na verdade, ela atende a um interesse de setores de mercado, né? Ela trabalha, em última instância, para um aprofundamento da mercantilização de todas as relações, da vida, dos direitos e do estabelecimento de uma única lógica, uma única ética, que é a ética do mercado e das relações de força pautadas no mercado. Então, iniciativas feitas essas daqui, elas nos fertilizam para as nossas lutas e nos mantêm fortes para que a gente consiga estar organizado e conseguir continuar estabelecendo os focos de resistência, de contraponto e pensando as perspectivas para a gente voltar a avançar, o que nesse momento está bastante difícil pensar em efetivamente avanços. Então, a gente precisa pensar nas resistências, na minha opinião, nesse momento, mas sempre tentando enxergar no horizonte os caminhos para a gente poder voltar a conquistar direitos pautados numa ética humanista, plural, não fascista, não patologizante. Então, quero declarar aqui que o Sindicato dos Médicos, né, que é um parceiro novo aí nessa luta, compartilha integralmente dessa agenda e vai ser parceiro não só agora, mas em várias outras atividades que se engajem nessa luta. E, evidentemente, né, aí falo nosso mandato e as outras iniciativas nas quais também participo, vocês podem continuar contando. É isso. Muito obrigado. Convidamos Rosângela Vilar, do Despatologiza, Movimento pela Despatologização da Vida. Agora tá. Bom dia a todos e todas. Lá estamos nós aqui de novo, né, para mais um evento para discutir a patologização e a despatologização da vida, com tantos parceiros, né, e ainda ganhando agora o Sindimed, que para a gente é revigorante, né, que é diante do quadro nacional que a gente tem, quando a gente ganha o apoio, né, do Sindimed, para a gente fazer, acho que vamos mais, dar mais um passo, né, e vamos que, acho que tem saída, vamos lá. Bom, tivemos um ano intenso, né, em especial nesse segundo semestre, com eventos que nos puseram a pensar, mudar, agir, e tudo isso de novo, né, numa roda que não pode parar se a gente quiser dar respostas efetivas a isso que a sociedade vem trazendo. Esse evento que a gente está abrindo agora, o segundo Construindo Vidas Despatologizadas, encerra a nossa programação de 2015. Né? Que ele nos enriqueça, tá? Nos movimente, como aconteceu nos eventos anteriores, e nos dê água na boca para ver o que vai acontecer em 2016, né? Que a gente já está pensando. Só que o convite para vocês é: saiam de serem espectadores dos nossos eventos e passem a ser ativos, né? A participar das nossas reuniões, a participar do movimento, né? As reuniões são abertas, né? Uma vez por mês no Conselho de Psicologia, dentro da pastinha de vocês tem o folder do Despatologiza, e que as próximas programações conte com as ideias de vocês, as ações de vocês. Gente, só agregando força que a gente enfrenta isso que está aí. Né? Poucas pernas, poucos braços, por mais fortes e desejosos que eles sejam, não dão conta disso. Né? Então, assim, precisamos nos unir e nos encontrar. Que esse evento, então, seja muito rico e que amanhã a gente saia daqui com vontade de quero mais, de que mais que eu posso fazer. Bom dia. Coordenador da área de saúde da criança e aleitamento do Ministério da Saúde, convidamos Paulo Bonilha. Boa
Alô. Vou pedir licença para ficar de pé, eu não consigo falar sentado. É, queria dar bom dia a todos e todas, dizer da honra, né, de estar atendendo a esse convite, né, da professora Cida Moisés e do Despatologiza, da Unicamp, para que o Ministério da Saúde estivesse presente aqui hoje. E mais do que honra, alegria, né, porque eu, como cria da casa, né, onde fiz minha graduação, minha residência médica, minha especialização em saúde pública, onde eu sou médico, né, contratado do Hospital das Clínicas, do pronto-socorro. Então, para mim, a Unicamp, para mim, é a segunda casa, né, o centro de convenções. Eu comentava com o professor Hader, que acabei de conhecer, tive o prazer de conhecer. As paredes daqui têm muitas recordações, né, fui do DCE, fui da Associação dos Médicos Residentes, né, Pedro? E, então, para mim, tem um valor afetivo muito importante estar aqui e para discutir uma questão tão importante, né? Então, eu queria, inicialmente, né, saudar a Sueli, do Conselho Regional de Psicologia, que o Brasil hoje tem que ser muito grato aos Conselhos Regionais de Psicologia, como o de São Paulo, o de Pernambuco, que está aqui presente, né, com a Patrícia. Eu acho que o Brasil tem que ser muito grato ao papel que os conselhos têm desenvolvido no sentido de denúncia dessa questão, né. Queria saudar a querida Rosângela, que eu tive o prazer de ter como companheira, como servidora municipal de Campinas, fazendo um trabalho maravilhoso, né, no sentido de despatologizar, né, as crianças com dificuldade, o trato com as crianças com dificuldades de aprendizagem aqui na Prefeitura de Campinas, e que teve o mérito de iniciar um trabalho muito interessante, né, que é a rede da criança e do adolescente, que de juntar profissionais, os profissionais da rede municipal que trabalham com esse foco. Queria cumprimentar o professor Júlio Hader, né, do Penses da Unicamp, por essa iniciativa brilhante que são esses fóruns. Eu acho que esses fóruns enriquecem a universidade de pensamento crítico, né? Eu acho que a universidade brasileira precisa disso. Queria cumprimentar a querida professora Cida, que eu tive o prazer de ser minha professora aqui na universidade e que com a qual eu pude adquirir crítica em relação a essa questão do processo, da forma de lidar, de tratar com as questões, dificuldades da escolarização das crianças e enfrentamento à medicalização. Cumprimentar Pedro Torinho, pelo Sindimed, do qual eu também já fui diretor e tenho um carinho muito grande. E Pedro, eu tenho a honra de dizer, é meu vereador, né, na cidade de Campinas. Eu sou morador de cidade de Campinas, e nesse momento que a gente tem visto, tem sentido vergonha, como disse Cida, em relação a vários atos da Câmara Municipal de Campinas, Pedro tem sido uma das poucas luzes nesse meio de obscurantismo, de escuridão, de atraso, que a gente tem visto com tristeza em atos da Câmara de Vereadores, né? Então, é muito bom estar com Pedro. Eu queria dizer que, rapidamente, né, o Brasil tem tido muitos avanços do ponto de vista dos seus indicadores de saúde da criança e dos adolescentes, e que tem que ser motivo de orgulho. A gente tem que falar das coisas que vão bem no Brasil. O Brasil foi um dos primeiros países a cumprir o objetivo do milênio número 4, de redução de mortalidade na infância, já em 2012, né, o período de cumprimento, de fechamento da meta seria 2015, e o Brasil foi um dos primeiros países a cumprir a meta de redução da mortalidade na infância, crianças menores de 5 anos, e com uma redução de 77% na mortalidade, a quinta maior redução no mundo, e que tem trazido curiosidade científica e política por parte dos países que têm nos procurado no Ministério da Saúde, no verdadeiro assédio, para tentar entender como o Brasil conseguiu tamanha façanha. Se hoje a gente tem uma mortalidade na infância de 14, e que ainda é pouco se comparado com países da América Latina, como Chile, Costa Rica, Cuba, que tem mortalidade já de um dígito, menor de 10, nós tínhamos 60, gente, em 1990. 60 de mortalidade infantil na infância. Então, foi um grande avanço, temos muito a avançar ainda, mas a gente tem que comemorar cada avanço. Isso não é gratuito, isso foi fruto de uma
de uma associação de políticas públicas, de a gente ter eu estava num evento em Washington recentemente, eu falei, o Brasil não teria conseguido isso sem ter um SUS. A gente tem que bater no peito e dizer, nós temos um sistema nacional de saúde público, gratuito, integral, universal, que só pretende isso, né, gente? Oferecer toda atenção, ser integral para tudo, né? Universal, para todas as pessoas. Então, é esse desafio que o Brasil vem enfrentando, e o que os trabalhos científicos estão mostrando, o Lancet mostrou isso em 2013, um trabalho muito interessante, que foi, é a conjunção da gente ter esse SUS com uma atenção primária, com uma cobertura crescente, um programa de saúde da família com uma cobertura crescente, fortalecido ainda mais agora com mais médicos. Isso, associado ao Brasil ter o maior programa de transferência de renda do mundo, chamado Bolsa Família, a conjugação dessas duas coisas, dessas duas políticas públicas, de forma sinérgica, que foi o maior fator de redução na mortalidade da infância no Brasil. E isso não é fruto, não é trabalho, ah, é trabalho do Ministério da Saúde, não é trabalho, é trabalho do MDS, trabalho do Governo Federal, é um trabalho de todos do SUS, de cada estado, de cada município. Estou vendo Tânia, né, coordenadora de saúde da criança do município de Campinas, né, a quem eu cumprimento, eu também sou servidor municipal, então queria agradecer a presença da Tânia aqui. A gente tem trabalhado muito junto, né, tentado estreitar parcerias, né, Rosângela. E, então, esse é fruto do trabalho de cada Secretaria de Estado de Saúde, Secretaria Municipal de Saúde, cada trabalhador em última instância, cada agente de saúde, cada profissional médico, enfermeiro. Então, é esse movimento que produziu esses avanços nos indicadores gerais de saúde no Brasil, que levaram o Brasil a ter o maior programa de imunização do mundo. Isso é importante ser dito. Ter uma das maiores aumentos das taxas de aleitamento materno do mundo também, com o Brasil tendo a maior rede de bancos de leite do mundo. Então, essas coisas são importantes ser ditas, porque as notícias ruins saem nos jornais todos os dias. Essas não saem. Essas a gente tem que ter orgulho de dizer. Nós temos muitas mazelas, o SUS ainda está muito longe de ser o que nós gostaríamos e nos envergonha muito, mas tem muitas coisas boas e que tem feito e produzido esses avanços. Agora, a gente não pode deixar de ser crítico que as médias, elas são enganadoras. Dizem, né, que tem uma brincadeira que diz que se eu e Júlio, né, cada um, se eu comi um frango e Júlio não comeu nenhum, em média nós comemos meio frango, né, e o Júlio não comeu nenhum. Então, no Brasil é isso, apesar da gente ter essa diminuição da mortalidade da infância, nossos indígenas, nossos curuminzinhos, têm 3 vezes mais chance de morrer do que a população em geral. Nossas crianças quilombolas, nossa criança em situação de rua. Então, nós temos muito orgulho de ter acabado de publicar com o ministro Arthur Chiouro uma política nacional de saúde da criança. A primeira vez na história do Brasil que nós temos uma política nacional de atenção integral à saúde da criança pactuada com secretarias estaduais e municipais na Comissão Intergestores Tripartite, aprovada no Conselho Nacional de Saúde, discutida no CONANDA, no Conselho Nacional de Direitos da Saúde da Criança e do Adolescente. Essa política, se por um lado ela fala de coisas tradicionais, ela aponta 7 grandes eixos que cada gestor, cada trabalhador de saúde precisa defender, se a gente quiser ter integralidade para a saúde da criança. Esses 7 grandes eixos, eles têm desde coisas tradicionais, tradicionalíssimas da saúde pública brasileira, como a promoção do aleitamento materno, a proteção da mulher e da criança, a mulher na gravidez, a criança nos seus primeiros anos de vida, promoção do parto normal, que não é outra vergonha no país, né, essa epidemia de cesáreas que assola o país, mas ela está tendo que lidar com as situações de vulnerabilidade. Um dos eixos que muito nos orgulha nessa política é de termos um eixo de atenção à situação de populações de crianças em situação de vulnerabilidade. E daí, se por um lado, como eu já disse, a gente tem indígena, tem quilombola, por outro lado, a gente tem as situações da modernidade, né, de crianças em situação de violência, bebês que estão sendo tomados de suas mães, usuárias de crack, nas maternidades do Brasil, por ordem do Ministério Público, em descumprimento ao ECA, em situação em que não se verifica a função da família estendida, de se verificar se essa mulher que mora na rua, que está em situação de uso de crack, se ela não tem na família alguém que possa cuidar dessa criança. Bebês estão sendo tomados dessas mães, em situações parecidas ao filme Olga,
situações absurdas, e que a gente está tendo no Ministério da Saúde, tem que se contrapor a isso com parceria com os conselhos profissionais, com entidades de proteção dos direitos humanos no Brasil. E, para encerrar, falando especificamente agora da questão do tema que nos traz aqui hoje, com relação à questão da medicalização, essa é uma questão que, felizmente, o Ministério da Saúde está tendo todos esses parceiros aqui presentes nessa luta que é nacional, e o Ministério da Saúde, para lidar com essa nova situação de vulnerabilidade, que são quaisquer crianças que tenham o azar de ter um problema de escolarização e poderem ter o risco, a situação de risco de serem medicalizadas, o Ministério publicou, no mês de outubro passado, recomendações para o enfrentamento à medicalização, né, da infância, dizendo explicitamente, conclamando explicitamente, municípios e estados elaborarem protocolos de dispensação do metilfenidato e outros medicamentos psicotrópicos, seguindo o belo exemplo da Prefeitura de São Paulo e da Prefeitura de Campinas, que tem protocolos que estão produzindo um benefício enorme a essas crianças. São Paulo comemorou semana passada um ano desse trabalho, e nesse processo de avaliação, os CAPs estão mostrando redução de 50% no número de crianças que tomavam o metilfenidato, com as famílias entendendo que não havia necessidade. Eram problemas complexos, problemas de pedagógicos, problemas sociais que estão sendo medicalizados. E as famílias estão percebendo que não vai ser daí que as suas crianças vão ser mais saudáveis, vão ser mais felizes. Então, o medicamento está sendo suspenso com a concordância das famílias, com o entendimento crítico das famílias. E, vejam só, o número de crianças que estão tomando medicamento a menos em São Paulo é de 50% a menos, e a quantidade de medicamento, 90% a menos. O que diz o quê? Não tem só crianças desnecessariamente recebendo a medicação. Tem crianças que estão recebendo a medicação em doses muito além do terapêutico, colocando-se em risco. 60% dessas crianças tiveram medicamento suspenso, como eu disse, por questões de falta de indicação, como eu disse. Problemas outros, não são problemas médicos. 30% por problemas médicos. Metilfenidato é uma droga com muitos efeitos colaterais. A gente precisa lembrar disso. Essas crianças, várias delas, tinham problemas contraindicações médicas, cardíacas, tinham arritmia, tinham hipertensão e não poderiam usar esse medicamento, crianças e adolescentes. Então, é esse clamor que o Ministério da Saúde tem feito aos municípios e aos estados, que são quem dispensa, o Ministério da Saúde não dispensa medicamento, não faz ações de serviço de saúde. Então, é nesse trabalho de apoio do Ministério da Saúde a estados e municípios que nós estamos nesse momento, embora nós estejamos também elaborando, solicitando à Comissão Nacional de Incorporação e Tecnologia do Ministério, um protocolo nacional também em relação a isso, que venha fortalecer esse trabalho de regulação do Estado. É o papel que o Estado não pode abrir mão. A gente não pode deixar a caneta, os médicos com a caneta livre nas mãos. Na época de faculdade, alguns colegas brincavam, né? Quando a gente não esquecia a caneta, os colegas falavam, imagina que absurdo, médicos sem caneta como soldados sem baioneta. Era a brincadeira que se fazia. E é verdade, uma caneta na mão do profissional médico sem regulação é um grande problema. É um risco, porque muitas vezes nem todos os profissionais estão suficientemente preparados para prescrições adequadas. Então, é fundamental que os conselhos profissionais, os conselhos de medicina, que o Estado brasileiro, na figura do Ministério da Saúde, regule esse trabalho. E é esse papel que nós estamos cumprindo de uma forma complementar ao trabalho desenvolvido pela sociedade civil. Então, encerrando, quero dizer, eu não acredito num trabalho que a gente vai ter vitórias com isso apenas com norma, com regulação. É com a militância da sociedade civil organizada, né, com vocês todos aqui, militância dos nossos parlamentares comprometidos, né, com as causas progressistas, que a gente vai ter crianças mais saudáveis, adolescentes mais saudáveis, né,
sendo menos medicados de forma desnecessária e prejudicial ao seu futuro. Muito obrigado e feliz evento a todos. Convidamos neste momento o coordenador do Fórum Pensamento Estratégico, Penses da Unicamp, e coordenador deste fórum, professor doutor Júnior César Adler Neto. Bom dia a todos e todas, aos meus colegas de mesa. Bom, esse é o fórum com o qual a gente encerra um ano, né? Um ano onde a gente fez bastante coisa interessante. Mas antes, para a maioria das pessoas que estão aqui, que eu imagino que talvez esse seja o primeiro fórum, eu quero falar um pouquinho sobre Penses, né? Penses é um órgão ligado ao gabinete do reitor, cuja função é desenvolver atividades que tornem a Unicamp um pouco mais visível para a sociedade e com um olhar crítico, que já foi colocado aqui, né? Então, nós temos, acho que esse é o 17º ou 18º fórum. Os fóruns, em geral, são de temas mais de cunho pelo lado social ou humano, né? Mas também tivemos fóruns com algumas características técnicas, né? De coisas boas que estão ocorrendo no país. Por exemplo, o primeiro fórum foi sobre o reator multipropósito brasileiro, que é um reator que está sendo construído ali em Sorocaba, cuja função é substituir um reator que está em uso há 60 anos, em São Paulo, e que vai ter o papel fundamental de produzir radioisótopos, né? Você que é médico sabe da importância disso, né? E que, se não tiver isso, a gente vai ter que importar. E, muitas vezes, quando há problemas no exterior, falta esse tipo de, vamos dizer assim, de equipamento tão importante para tratamento e diagnóstico de câncer, né? Nós fizemos também um fórum que eu considero extremamente importante, dentro das coisas boas que se faz nesse país, que foi a discussão do pré-sal. Quer dizer, nós trouxemos aqui gente altamente capacitada da Petrobras, mostrando como surgiu o pré-sal, quer dizer, por que se descobriu o pré-sal nesse país, se descobriu no começo dos anos 2000, né? E toda a competência com a qual a Petrobras tem trabalhado para produzir, extrair óleo de 7 quilômetros, tem 2 quilômetros de lâmina d'água, mais 5 quilômetros de terra e sal, e lá embaixo está o petróleo. Essa tecnologia só o Brasil dispõe, e acho que os Estados Unidos, mas ninguém. E essa tecnologia foi construída aqui, com engenheiros, geólogos, matemáticos, químicos, brasileiros, de uma empresa altamente competente. Então, quando se fala do escândalo, por exemplo, da Lava Jato, etc., etc., lógico que ninguém é a favor da corrupção, mas nós temos que saber se a gente vai destruir a Petrobras, o que nós estamos destruindo, e nós não vamos deixar que isso ocorra, né? Também temos fóruns onde a gente é bastante crítico. Por exemplo, fizemos um fórum em março deste ano sobre a questão da água, né? E a gente viu que tem muita coisa errada acontecendo na gestão da água aqui no estado de São Paulo, né? E eu acho que esse foi um fórum exemplar. Inclusive, trouxemos um pesquisador americano, né, que faz gestão de água em cidades com pouca água nos Estados Unidos, que tem várias delas, acho que mais de 10 ou 12, e muitas vezes são cidades grandes, através de um programa que funciona muitíssimo bem há mais de 40 anos. E por que não se faz aqui no Brasil? E por que não se faz em São Paulo? A Sabesp convidada nem veio. Tá? Bom, e também tivemos vários fóruns, por exemplo, esse já é o Despatologiza 2. Tivemos recentemente um maravilhoso sobre racismo, né? Tivemos, há não muito tempo atrás, há um mês atrás, um pouco mais, um sobre intolerância e laicidade também. Todos esses fóruns têm um ponto muito em comum, que é a intolerância. De uma certa forma, a gente está indo um pouco para trás em alguns valores, a gente precisa combater isso. Ou seja, eu acredito que o FUPENS está tentando fazer um papel, e um trabalho que não aparece e que a gente apanha muito dele, né, Adriana? É a questão que isso é gravado, está na Rádio Televisão Unicamp, depois tudo que é dito aqui é transcrito, primeiro para uma linguagem falada, depois é transcrito para uma linguagem acadêmica, né? E depois isso vai para os
autores para correção, depois nós pretendemos fazer caderno de todos os fóruns. Só que aí a gente não está apanhando de 7 a 1, mas quase, né? Porque se nós fizermos 16, 17 fóruns, nós vamos editar os primeiros 4. Também tem a questão de dificuldade de dinheiro, uma série de outras coisas. Os primeiros 4 agora, né? Então, a gente pretende deixar isso como uma marca do nosso trabalho, para que... Eu sou da velha geração, eu prefiro ler papel, assim eu não consigo ficar lendo muito no computador. Né? É? Ah, tem em vídeo. A Adriana está me lembrando que isso vai ter em vídeo. Tá? Quer dizer, então, vocês podem ter acesso a isso. E outra atividade extremamente importante que a gente está falando, desculpe se eu estou me alongando, mas é o último fórum. É Campinas, um velho professor meu no Instituto de Física, uma vez disse para mim que ele achava que esse polo tecnológico maravilhoso que tem em torno de Campinas, ele tem sido planejado. Eu falei, como planejado, professor? Não, foi e tal, teve reuniões nos Estados Unidos com embaixadores, etc. Então, eu comecei a conversar com algumas pessoas se isso era verdade ou não, e planejar nos anos 60. Né? Será, não será? Envolveu principalmente a parte de embaixadores e políticos como o Roberto Campos, várias pessoas. Então, nós estamos fazendo um livro tentando entender se isso é verdade. Né? Porque o resultado foi maravilhoso. Quer dizer, essa riqueza que tem em Campinas, que é Campinas quase que o polo de silício da Califórnia, um negócio assim assombroso que tem aqui. Para um país como o Brasil, eu acho espetacular. Então, está sendo feito um livro, o Guilherme, que é o nosso jornalista aqui, não está aqui, não está? Ele já entrevistou, acho que umas 30 pessoas, tendo museus, pessoas já morreram, então tem entrevistas em museus e está coordenando esse trabalho. Então, acho que também está dentro das perspectivas do fórum de contar um pouquinho da história aqui da Unicamp. Bom, com relação a esse Nispatologiza, eu entendo que o tema é extremamente importante. Quer dizer, qualquer pessoa que tem familiares, no meu caso, minha mãe é idosa, a questão de remédios que se dão para antidepressivo, que a pessoa fica completamente fora do ar, esse tipo de coisa, e a gente está nas mãos de pessoas que muitas vezes dão um remédio e falar o protocolo é que a pessoa toma o remédio um mês, depois eu venho olhar aqui se está funcionando ou não, e você vê a pessoa uns dias depois e a mãe de você está olhando e não te reconhece mais. Então, tem problemas, acho que todo mundo enfrenta esse tipo de problema, e eu fico muito feliz que a gente possa estar debatendo isso com a qualidade das pessoas que vão fazer isso aqui. E fiquei muito feliz de você, foi aluno do meu pai aqui na Unicamp, tá? E gostei muito da sua fala. Tá? E muito obrigado, bom fórum a todos. E neste momento, então, voltamos a palavra à professora doutora Maria Aparecida Afonso Moisés. Eu vou ler a moção, porque a gente vai encaminhar ainda hoje para a Câmara, né? É hoje. Então, moção de apelo à Câmara Municipal de Campinas. Tenho a síntese do que ela é, né? Então, apela aos vereadores e vereadoras da Câmara Municipal de Campinas para que rejeitem em plenário a proposta de emenda à Lei Orgânica do Município de Campinas, número 145/2015, que propõe a proibição estabelecida na Lei Orgânica do Município de Campinas da deliberação sobre qualquer matéria legislativa que tenha por objeto a regulamentação de políticas de ensino que venham a aplicar a ideologia de gênero, o termo gênero ou orientação sexual. Então, esse é o explicativo, né? Então, a nação brasileira está estabelecida desde a Constituição de 1988 nos princípios da laicidade do Estado, do direito à liberdade plena de opinião e expressão e da rejeição a qualquer forma de discriminação ou censura. Na Câmara de Campinas, assistimos com preocupação ao avanço de uma iniciativa que atenta diretamente contra esses princípios, de autoria do vereador Campos Filho, assinada também por outros vereadores, que propõe a proibição estabelecida na Lei Orgânica do Município de Campinas da deliberação sobre qualquer matéria legislativa que tenha por objeto a regulamentação de políticas de ensino que venham a aplicar ideologia de gênero. Aliás, eu queria que alguém me dissesse que coisa é essa, né? Ideologia de gênero.
termo gênero ou orientação sexual. Tal iniciativa, além de inconstitucional, isso é importante frisar, é inconstitucional, e vamos entrar, sim, com o MADIM, se for aprovada, incorre um grave erro ao negar a necessidade premente da abordagem nos espaços educacionais de temáticas que tratem de problemas históricos e estruturantes da sociedade brasileira, como o machismo, a homofobia, a lesbofobia e a transfobia. Ao restringir as possibilidades de acesso dos jovens de Campinas a uma educação que aborde e construa uma reflexão sobre tais problemas, visando sua superação e enfrentamento, a Câmara de Campinas faz retroceder anos de avanços no sentido de uma educação plural, respeitadora da diversidade dos sujeitos e de suas expressões. Coloca dessa forma em risco a própria vida de milhares de cidadãos e cidadãs cotidianamente expostos a diversas formas de violência e intolerância, como podem atestar as tristes estatísticas brasileiras que revelam os números da violência contra a mulher e dos homicídios de homossexuais, travestis e transgêneros. Por esse motivo, nós, participantes do Fórum Penses Unicamp, Construindo Vidas Despatologizadas, realizado nos dias 16 e 17 de novembro de 2015, apelamos aos vereadores e vereadoras da Câmara Municipal de Campinas para que rejeitem em plenário a proposta de emenda à Lei Orgânica do Município de Campinas, número 145/2015. Aprovada por aclamação. Então, agora acho que devolvo para a Débora. Bom, agradecemos então as autoridades que compuseram a mesa de abertura deste evento e convidamos para tomarem seus lugares junto à plateia.